A Prefeitura, em parceria com a Compesa, realiza o encanamento das ruas José Martins Ferreira e João de Souza Barros, localizado no bairro São José, aqui em Santa Terezinha. Uma iniciativa importante para melhorar a qualidade de vida dos moradores, uma vez que é essencial para garantir o acesso regular à água potável, promovendo saúde e bem-estar aos residentes. O prefeito Delson tem feito uma administração competente e comprometida com o desenvolvimento da comunidade. Santa Terezinha está em constante progresso. Prefeitura de Santa Terezinha. Juntos, no rumo certo.